It's the Banana Splits Show! With Legal! E aí, cambada? Snorkey! Drooper! Oi, pessoal! And Bingo! Enfim, Lori! Um momentinho, por favor. Bom, vamos ver o que tem no correio de hoje. Vamos lá. Eita, pegou! Que é isso? Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, eu vou ter que arrumar isso de novo. Bom, vou ver o que tem. Ai, que carta é essa? Ai, meu Deus, minha cara. Ai, senhor. Ai, e-mails. Que droga, viu?